perdoa. Olha o meu desespero. Tô fazendo amizade com um vigilante pra me explicar. Meu problema é amor, tô sofrendo, eu não tô querendo roubar. Mas me diz uma coisa: de quem é aquele carro preto na frente da casa? Parabéns, Xandão, parabéns. Muito bom. Tempo do Xande foi 28,84. 28...